Temos vários protocolos estabelecidos com um conjunto muito largo de instituições locais e outras a nível nacional e, de facto, a Escola Superior de Educação impressionou-nos devido à sua atividade, como sendo, porventura, uma daquelas que poderia beneficiar certamente de algum apoio que nós possamos dar e também que certamente daria um contributo importante para alguma da nossa atividade, já que hoje em dia o que se espera do funcionamento de um museu em termos de comunicação com o público, em termos de animação, tem muito a ver com o tipo de ensino e com as áreas de ensino da Escola Superior de Educação. Este protocolo insere-se na nossa política de colaboração e de cooperação com outros organismos da nossa comunidade. Recebemos a proposta do Museu de Conímbriga para, na altura, para algo muito específico, era para colaborarmos com um concurso para a criação do logotipo comemorativo dos 50 anos do museu, que se festeja em 2012. Em particular, pensando nos alunos do curso de Comunicação e Design Multimédia, mas rapidamente percebemos que outros cursos da ESEC, praticamente todos, poderiam ter bastante a ganhar com esta colaboração. Pelo propusemos algo mais alargado, nomeadamente ao nível dos estágios e outros projetos que possam surgir, quer no curso de turismo, na comunicação organizacional, em língua gestual portuguesa também, em teatro, em música, e portanto é um protocolo de colaboração para vários cursos da escola. O acolhimento de estagiários para nós é uma atividade simultaneamente muito importante e que nos é muito grata. Porque acolher um estagiário não é só receber alguém a quem se ensina, também se aprende com os estagiários que vêm de outras áreas. E, de facto, devido a diversas circunstâncias, porque todas as instituições públicas passam, há hoje certas áreas de desenvolvimento de atividades e de projetos que, se não vier gente de fora que possa realmente colaborar e trazer ideias novas e força de trabalho, entre aspas, nova, de facto não se conseguem desenvolver convenientemente. É uma possibilidade ótima, no meu entender, para vir aplicar alguns dos conhecimentos que vão adquirindo ao longo da licenciatura e de demonstrar já a um potencial empregador também aquilo que podem fazer e que sabem fazer tão bem. Neste momento estão a decorrer escavações em pequena escala, já que nós temos também que contrabalançar a questão da investigação com a parte da conservação, e investigar é muito fácil e é proporcionalmente barato, enquanto que depois conservar, manter as coisas em condições, além de ser um investimento a muito longo prazo, é também um investimento bastante mais custoso, portanto temos que fazer um equilíbrio de custo-benefício. O que diz respeito a financiamentos e apoios, como é que vocês funcionam? Nós dependemos do Orçamento Geral do Estado. Estão a sentir os efeitos da crise? Vai ser um ano difícil, 2011.